Você conhece a técnica de Lichtenberg? É ela que cria esses veios incríveis na madeira usando descargas de alta tensão. A corrente elétrica percorre a superfície da peça, carbonizando o caminho e formando desenhos únicos, parecidos com os galhos de uma árvore. Cada marca é diferente, porque depende da condução elétrica e das características da madeira. O resultado é um efeito natural e impressionante, muito usado em peças decorativas e artesanais. Gostou de conhecer? Siga para mais dicas e curiosidades sobre marcenaria.